Lena, eu fiquei sabendo que você estava com problema com seu filho. Hoje eu trouxe aqui a minha amiga. Ela é psicóloga. Ela acabou de abrir um consultório. Nossa, que ótimo. Prazer, Lena. Prazer, Maria. Nossa, você está sendo um anjo na minha vida agora, porque meu filho, ele anda muito depressivo. Ele tá com uma tristeza no olhar dele. Eu não tô entendendo ele. É, eu posso ir lá no seu consultório? Pode. Amanhã eu vou ir lá e eu vou falar com ele, tentar entender o que tá acontecendo com ele e eu vou lá, tá bom? Tá. Muito obrigada, meninas. Filho, ultimamente eu tenho visto que você tá muito depressivo. O que houve? Você quer falar com a mamãe? Filho, por que não tá te aceitando? É. Filha, eu te aceito. Do jeito que você é. Ai, que bom que você chegou. Menina, eu conversei aí com meu filho. Ele tá recebendo mensagens ofensivas na internet. Eu não sei o que eu posso fazer por ele. Você pode me ajudar? Assim, a única melhor coisa que você deve fazer é conversar com essas pessoas que tá dizendo essas coisas com ele na escola, conversar com professores, diretores, pra ver o que nós podemos fazer com ele. Tá bom, então amanhã mesmo, hoje mesmo, eu vou na escola. Então, muito obrigada. Só um minutinho. Tá. Alô? Mentira. Peraí que eu tô indo pra ir agora. Não,